Aqui, passar um pouco mais rápido aqui, falando a questão dos testes tradicionais versus a 6850. Antes a gente tinha um sinal analógico de primário que chegava no transformador de instrumento. Aí no secundário a gente tinha os sinais analógicos ali, 5 volts, 66,7, 5 amperes, 66,7 volts. A gente levava isso através das canaletas até a casa de relés, onde entrava nos relés, fechava todo o circuito com N relés que precisariam receber aquela tensão, aquela corrente, e o relé dava para a gente a resposta através de uma saída binária. Hoje, na concepção que a gente está vendo que está sendo mais implementada, tem algumas concepções um pouco diferentes dessa, mas o que a gente vê na grande parte das subestações que estão sendo digitalizadas é a gente tem um transformador de instrumento, muitas vezes convencional ainda. Então ele recebe os sinais analógicos de primário, os sinais secundários desse transformador de instrumento entram numa standalone merge unit, a merge unit publica para a gente sample value, esse sample value vai para a casa de relés, entra no IED, onde ele vai processar todos esses sinais, vai definir se vai precisar dar um trip ou não. O IED devolve essa informação através de um GUSI para a MU, e a MU vai atuar em cima das chaves dos disjuntores, e também o IED sobe essa informação via MMS para o sistema supervisório. Aqui são diversas condições de testes que se abrem nessa nova situação. Um teste 1 seria eu validar o meu transformador de instrumento. Ele está realmente funcionando de acordo? A relação de transformação está correta, curva de excitação, ângulo, enfim, tudo que eu preciso testar do meu transformador de instrumento, seja ele um TC ou um TP. Testei. Vou agora ensaiar a minha merge unit. A merge unit está funcionando de acordo, os sinais analógicos que estão chegando e ela está publicando o sample value estão coerentes, estão de acordo, estão em fase, qual é o tempo de digitalização dessa MU? Qual é o atraso dela? Como é que está funcionando a questão de sincronismo temporal? Então, são uma série de testes que a gente tem que fazer pensando agora na MU sozinha. E a gente tem também a série de testes aí que a gente tem que fazer com os nossos IEDs, que a gente vai falar um pouco mais para frente aí. Então, além desses três testes, que são os testes individuais, a gente entra com os testes agora de grupo. Ah, então eu vou ter um teste 4, que seria injeção de um sinal analógico primário lá no meu transformador de instrumento, e vou pegar a resposta da merge unit nesse caso. Por quê? Porque eu estou testando a questão da fiação de secundário do transformador de instrumento até a chegada da merge unit. Um teste 5, que eu estou envolvendo a merge unit e o IED, pegando toda a questão do cabeamento de pátio, para ver se está tudo certo, esse caminho entre a MU e a casa de comando, se está funcionando bem. E um teste 6, que é um teste global, aí, onde a gente injeta um valor primário lá no meu TC, no meu TP, lá no alto, e vejo lá na tela do meu IED o que está acontecendo e, se possível, realizar funções de proteção com isso. Então, a gente consegue fechar tudo e não deixar nada para trás, testar todo o caminho, toda a fiação, ida e volta. Essa aqui é uma tabela que define um pouco, né? Ela traduz tudo isso que eu falei do slide anterior aí, como é que está sendo separado e somado cada etapa de teste. Essa figura aqui seria a estrutura básica de um testador hoje para 6850, que a gente considera como sendo um testador suficiente para os desafios que a gente encara hoje. Ele tem a parte de entrada binária, entrada GUSI, entrada analógica de tensão e corrente, ele consegue receber sample value e ele consegue ser sincronizado no tempo. Essa parte de sincronização no tempo aí, a gente vê que hoje, no contexto de 1850, é extremamente importante. Não dá mais para a gente trabalhar sem uma base de sincronização temporal. A questão também do testador ali, da mesma forma que ele tem todas essas entradas de dados, ele também tem uma saída binária, tem reprodução de GUSI, tem saídas analógicas de tensão e corrente, ele tem envio de sample value, e ele também pode ser uma fonte de sincronismo temporal. Dependendo das situações que você se encontra em campo ou em bancada, você não tem acesso ou por algum motivo físico, você não consegue um sinal de sincronismo temporal coerente. Ah, que seja, eu não consigo céu aberto para colocar uma antena de GPS. Então, se você tiver um testador aí que consiga simular para vocês a base de tempo, que seja PTP ou que seja IRIG, PPS, para sincronizar toda a sua estrutura, isso vai ser de grande ajuda aí durante os testes. Falando um pouco aqui da parte de teste, a gente divide basicamente em dois, TAF e TAC, né?
Os tipos de teste, que são os testes de ponto, teste de busca, reprodução de transitórios, aqueles testes básicos que a gente tem costume de ver aí, vou desenhar a característica diferencial de distância e vou buscar ponto dentro, ponto fora, vejo o ponto que tem que bater e o ponto que não. Esse é o nosso dia a dia e o arroz com feijão dos testes. Tudo aquilo que a gente fazia de forma analógica, injetando tensão em corrente, vai funcionar da mesma forma em cima de 1850. A gente vai fazer esse teste em sample value goose e não mais injetando VI e buscando sinal binário. Mas o teste em si não muda, a característica não muda. Ah, já falando um pouco aqui da 6869, acabou que ela trouxe a parte da implementação do guia da OCA, do Light Edition, para dentro da 6869. Então, o que antes era um guia de implementação, hoje faz realmente parte da norma. E trazendo essa questão do Light Edition para dentro da norma, a gente teve uma definição de como a gente espera que os sinais de sample value, os sinais analógicos, sejam transmitidos, transferidos ali. Da 6869 também, ela já traz para a gente, nessa parte dos transformadores de instrumentos, alguns testes que seriam mandatórios que a gente fizesse: teste de resposta em frequência, teste de tempo, delay, teste de tempo de processamento, funcionamento a partir da perda de sincronismo, teste de PPS para pegar a virada do segundo, tempo de processamento e testes de precisão. Então, se a gente fizer um paralelo aqui entre o que a gente testava antes nos nossos transformadores de instrumentos para o que a gente testa agora, a gente inseriu vários testes novos. Se pegar o primeiro e o último, a gente já fazia. Agora, os três do meio aqui, tempo de delay, tempo perda de sincronismo e teste PPS, são testes novos que a gente não faria nos nossos transformadores de instrumentos convencionais.